walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. Rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite aí pra quem me acompanha, mais um videozão aí no canal. Vamos lá, vamos. Peço a vocês que deixem seu like aí, se inscreva no nosso canal, compartilha. Galera, vamos começar a atividade aqui no Jacarezão. Graças a Deus aí a gente já finalizou o duzão. E agora, como eu prometi a vocês, a gente vai começar o projeto do Scania 111. Muita gente aí tá querendo, tá esperando esse dia chegar aí, esse dia chegou. Já estamos começando a tirar a caixa de marcha. Paulo, tu vai tirar a caixa de marcha do carro, já tá no canto? Vou, porque eu já expliquei nos outros vídeos que essa caixa é a mesma caixa do Scania 112, é estria fina, para quem entende. E a caixa que eu vou colocar é a original, estria grossa. E essa caixa, teve muita gente que falou para mim, e eu disse que ia vender ela, e vou vender essa caixa de marcha. Essa caixa de marcha, pessoal, eu tô pedindo 5 mil reais. A pedida dela é esse preço, eu já tô botando pro caba nem chorar. A pedida dela é essa aí, 5 mil reais. É uma caixa boa, não solta marcha, não ronca, nada, certo? E eu vou tirar ela. Acho que a partir de amanhã vocês já vão ver aí. Não sei se amanhã nós vamos trabalhar, né, filha? É. Amanhã é domingo, hoje é sabadão. Amanhã é domingo, não sei se amanhã eu vou trabalhar, mas se eu for trabalhar, vocês vão ver que eu vou trabalhar, certo? E já tô começando a tirar ela do carro. Esse carro tava rodando, trabalhando bem direitinho, caixa filé essa caixa, certo? Mostra aqui, minha filha, a caixa. Aí eu tenho essa turbina ali, galera, essa turbina não presta, certo? Certo? Não presta essa turbina aí. Eu vou usar só o caracol quente ali, só o caracol quente. E essa caixa eu vou tirar ela daqui. Deixa eu dar uma filmadinha aqui pro povo ver. Ó, pessoal, vou tirar ela daí, ó. E vamos, vai ser vendida essa caixa de marcha aí. Aí, galera, o que que acontece? Você já viu esse negócio aí? Isso aqui vai ter que ser feito. Vai ter que ser feito um conserto. Aqui era para me fazer o conserto disso aqui. Isso aqui não foi eu que fiz. Esse buraco aqui, não foi eu que fiz. Isso aqui eu vou consertar, certo? Vou consertar. Paulo, tu vai fazer a solda daí? Tu tem material para fazer a solda? Tenho. Material que eu tenho, qual é? Faste, minha filha, faste. Material que eu tenho para fazer essa solda, eu vou mostrar para vocês o material. Dá uma pausa aí. Certo, pessoal? Voltamos aí com mais um vídeo. Galera, ó, eu tenho esse maçarico aqui. É um maçarico de funilaria. Então, você faz isso aqui, é coisa das antigas. Eu tenho esse maçaricozinho aqui, mostra o maçarico aqui. Esse maçariquinho aqui, que vai ser o maçariquinho que nós vamos fazer aquele serviço ali. Paulo, mas esse maçarico não é certo. Porque esse maçarico, pessoal, e quem falou pra mim, tem razão. Porque esse maçarico, o fogo dele, ele prejudica a chapa, porque ele destempera a chapa do carro. O qual era o certo, Paulo, para mim usar aqui no meu carro? Vou fazer uma solda aqui no meu carro. Qual é o certo? É solda MIG. Isso aqui é passado, isso aqui ninguém usa mais não. Só que como eu não tenho uma MIG, a gente tem que fazer com as armas que a gente tem. Tem que lutar com as armas que a gente tem. Se a gente tem um facão para lutar, a gente vai lutar com facão. Se a gente tem um negócio super poderoso, a gente vai lutar com um negócio super poderoso, né, bebê? É. Mas a gente só tem um facão, velho. A gente amola e vamos para cima, velho. Nós não tem medo de serviço, não. Nós aqui nós somos é bruto. Aí nós vamos ligar ali na carbureteira. Quem não viu, acho que pouca gente viu esse vídeo aí da carbureteira. Eu tenho ali dentro uma máquina de fazer carbureto. É
Deixa eu ver se eu me lembro o nome daquela bicha. Ela faz acetileno. É geradora. Geradora de acetileno. Eu acho que é esse nome. Você bota pedra de carbureto dentro e ela vai fazendo o fogo. Ela acende o fogo, certo? Aí a gente vai botar ela pra fora e vamos começar esse projeto aqui. Mas antes de eu começar esse projeto aqui, na cabine, o que nós vamos fazer? Vou deixar esse maçarico aqui. Não deixa eu esquecer, viu? Esse aqui, negada, só tem um mês, negada a carregar. Antes de eu fazer esse serviço aqui, que o certo aqui é o quê? Era tirar a cabine de cima. Tirar a cabine de cima, fazer isso aqui fora, que era melhor fazer fora. Só que eu não vou mexer, pessoal, porque mexe com parte elétrica e muitas coisas aí envolvem aí, encarece muito o projeto, sabe? Mas o certo era tirar de cima, fazer mais um serviço aqui que traz tempo para fazer, deixar tudo novinho, tudo zeradinho, pra gente botar a cabinezinha do jacaré qualificada em cima de novo. Só que como eu tava falando, antes de eu fazer esse projeto aqui, eu vou fazer um projeto que vocês querem ver. Chega pra cá. Olha o artista aí, olha o artista. O artista tá aqui. Deixa eu dar uma pausa aí. Certo, pessoal? Antes de fazer aquele projeto da cabine, eu vou me concentrar nisso aqui. Eu vou me concentrar. É que vocês querem ver. Que eu sei que vocês querem ver. E eu tenho que tirar esse motor do chão. Fica mais longe. Esse aqui, pessoal, é o motor da cobra, né, meu filho? Quem não viu esse vídeo, galera, quem não viu esse vídeo, volta aí nos vídeos antigos, que esse motor tava cheio de cobra dentro. Eu tirei muita cobra dentro desse motor, certo? É o motor da cobra. Quem não viu, vai lá e vê. Aí a gente vai fazer o que aqui? A gente vai mexer nesse motor. Vamos trocar mais pra longe. Vamos trocar casquilho, vamos fazer uma parcial. Paulo, como é a parcial que tu vai fazer esse motor? Esse motor vai aparecer. Esse motor aqui, pessoal, é um motor que eu não vou fazer como eu fiz no dozão. Aqui eu vou trocar somente os casquilhos junto de cabeçote, montar e funcionar. Certo, esse motor eu não vou trocar segmento, eu não vou fazer como eu fiz no dozão não. Aqui a única coisa que eu vou fazer aqui é trocar os casquilhos de mancal e de biela, certo? Virar o motor, montar o cabeçote, regular a válvula, conferir o ponto do motor e nós vamos funcionar ele aqui no chão, deixar funcionando, certo? Deixar funcionando. E essa aqui é a caixa que vai para ele, que é essa estria aqui que eu já mostrei várias vezes, ó. Estria grossa, certo? É a caixa que vai para ele, beleza? Aí depois a gente vai começar a mexer aqui, só que eu vou tirar primeiro a caixa dele lá. Eu queria ter rabiado esse caminhão para poder virar ele, só que não teve ninguém aqui para me ajudar a rabiar. A patroa não tem força para virar o volante, porque como ele tá sem motor, a direção hidráulica é muito pesada, sabe? Aí a patroa não tem força para rodar o volante do caminhão, certo? Quando a direção hidráulica até que ainda vai, né, minha filha? Uhum. Mas mecânico tirar esse filtro aqui. Esse filtro aqui tá no canto só tampando buraco mesmo, viu, pessoal? Mas o filtro novo tá ali dentro, certo? Aí teve um rapaz que me perguntou o que tava faltando para esse motor. Galera, esse motor tá faltando o que? Teve gente que me perguntou e eu vou dizer. Esse motor tá faltando a turbina, que não presta, tá dentro do caminhão, não presta a turbina. E aquela curva que sai da turbina que pega na descarga. Tá faltando. Isso aí também a gente vai correr atrás
pra... Ah, e a polia, mostra aqui, ó. Essa polia aqui tá faltando também, ó. Essa polia aqui tá faltando. Não tem, veio faltando. Certo? A bomba d'água, ó. Tá boa a bomba d'água. Alternador tá quebrado. Tem alternador, tem que comprar um alternador. E vamos que vamos. Vamos pra cima que vai dar tudo certo. Certo? Galera, vamos ali pro caminhão. Vamos ali pro caminhão. Aí, galera, ó. Vou mostrar pra vocês aqui a situação das camisas. Tá bem. Que tem muita gente que chegou novo no canal. Eu agradeço a todos vocês. Se vocês puderem dar uma compartilhada nos vídeos, se inscrever, galera. O canal tá muito parado. O canal tá muito estacionado. O canal não tá desenvolvendo. Certo? Agradeço a todos vocês por os 6.200, né, minha filha? 6.200 inscritos. Agradeço demais. Mas, galera, o canal tem que crescer. O canal tem que crescer para a gente cada vez puder trazer mais conteúdos para vocês, entendeu? Isso aqui que a gente faz, eu e a patroa, a gente faz para vocês, para tentar passar algum conhecimento, alguma dica para um cara que tem um caminhão, tem um torno mecânico, tem uma oficina, tem um, ou é um admirador, tem um sonho de entrar em caminhão, beleza? Aí eu peço a vocês aí que dê uma ajuda aí no canal, Paulo Jacaré, pra ver se a gente consegue chegar mais longe. O canal até hoje, o canal já tem mais de 500 vídeos, mais de 500, né, meu filho? Eu acho que é. Mais de 500 vídeos, muita coisa, a gente já fez muita coisa nesse canal, muito projeto, muitas coisas, e o canal não cresce, o canal não anda, certo aí, pessoal? Aí eu peço a ajuda de vocês aí para esse, pra essa parte aí. Quem puder se inscrever, ou quem só assiste, não é inscrito, se inscrever para ajudar. Porque tem muita gente que eu vi na plataforma do YouTube que assiste, mas não é inscrito. É quase 50% do pessoal, né, minha filha? Uhum. Que assiste, vê todos os vídeos, mas não se inscreve. Dá aquela moral aí para nós. E vamos lá, ó. Esse motor tá no chão, pessoal. Eu tenho que tirar esse motor daqui, certo? Mas agora a gente fez a ferramenta ali, ó. Ó, pessoal. Aqui eu dei uma lavada de óleo, mas aqui ainda vai ser limpo melhor. Baixa, minha filha, a mão aí. Ó. Botei no zoom. Aqui a gente vai ter que recuperar ali no torno, certo? A gente vai recuperar isso aqui. Isso aqui a gente vai ter que recuperar, ó. Mostra aqui, meu filho, ó. Essa rosca aqui tá espanada, vocês estão vendo, ó. Aqui eu vou encher isso aqui e vou fazer de novo no torno mecânico. Isso aqui é conteúdo para vocês. Isso aqui, como recuperar a rosca assim, ó, espanada, ó. Por isso que a gente adquiriu o nosso torno mecânico, foi para isso aqui. Pra gente recuperar. Paulo, mas esses prisioneiros é original do Scania, isso aqui não presta, não aperta. Galera, mas eu não tenho os parafusos, eu não tenho os parafusos. E eu não vou descobrir um santo para cobrir outro. Isso aí é uma verdade verdadeira. Eu tenho outro motor ali que vocês viram no vídeo passado. Eu tenho os parafusos daquele motor. Mas eu não vou tirar daquele motor para botar nesse. Por quê? Dá certo, dá. Dá certo. Só chegar aqui e botar aqui. Mas aí é que ele vai ficar sem os parafusos. Vai ficar faltando. Do mesmo jeito, né, Vivi? Com certeza. Vai ficar faltando do mesmo jeito. Então, a gente vai botar com esses prisioneiros mesmo. A gente dá o torque e 90 graus. Que eu acredito que dá certo. Dá certo, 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 certo. Aí tampamos isso aqui, ó. Tampamos isso aqui pra gente não entrar sujeira. Isso aqui vai ter muito vídeo aí pra vocês. E esses pistões aqui, ó. É parecido com o pistão do 112, ó. É parecido, mas é diferente. Certo? Aqui é um motor 110.
Motorzinho 110. Aí, a bomba injetora, ó. Originalzinho do jacaré, a bombinha injetora, ó. Certo? Ó. Estrangulador, acelerador, tudo legalzinho, tudo. Vamos aqui, parece que tá. Eu acredito que isso aqui vai estar fora, viu? A porta tá aqui, cara, ó. Ao vivo e a cores aí, eu não tinha visto não, ó. Botar aqui para não perder, para não sair do ponto. Pronto, bora lá pro caminhão, uma pausa. Volto já. Certo, galera? Aí, o que que acontece? Essa parte aqui vai ter que ser toda desmontada. Essa frente, esse focinho aqui do jacaré, o capu, vai ter que ser tudo desmontado. Vou tirar esse pau aqui, porque eu não gosto disso. Será que esse pau, não precisa desse pau? Só abrir. O capu do jacaré agora sim. Aí, galera, ó, o que que acontece? Isso aqui vai ser desmontado. Aqui também tem um outro serviço para fazer, que eu vou mostrar para vocês a reforma. É essa parte de baixo aqui. Mostra mais para cá, filho. Chega aqui. Essa parte aqui do radiador, ó. Essa parte aqui do radiador, onde segura aqui embaixo. Não sei se dá para vocês verem no vídeo. Por dentro, ela tá estragada. Tem que reformar. Tem que fazer a reforma dessa peça onde segura o radiador. Fácil. Quando eu tirar isso aqui. Mas isso aqui nós não vamos desmontar agora. Nós vamos tirar ele desse canto aqui. Faixa mais para trás, filho. Vamos tirar ele desse canto aqui. E vamos botar aqui no meio da piscina. Aqui no meio. Para quê, Paulo? Para a gente poder trazer aquele motor para cá. Tem que arranjar um carrinho. Tem que fazer um carrinho. Para poder levantar com aquela... Dar o zoom naquela peça ali, mó. Para cá. Levantar, que a gente já fez aquela ferramenta. Quem não viu, dá o zoom. É o cavalete para levantar motor. Aí a gente tem que botar, fabricar ou comprar um carrinho para botar o motor em cima, trazer para cá, botar esse Scania mais para cá, para a gente começar a fazer a reforma, botar esse carro para rodar. Vai ter vídeo, muito aí, muito vídeo de funilaria, de motor, de caixa. Vai ser, para quem gosta, isso aqui vai ser um prato cheio. Vai ser a voltar, né? Ressuscitar o Scania Jacaré. Depois de 3 anos que esse carro tá aqui, né, filha? É. Certo aí, pessoal? Aí a gente vai funcionar aquele motor no chão. Vamos montar ele a partir dessa semana. A gente vai montar ele. Vamos botar pra funcionar no chão. Aí quando funcionar, deixar tudo funcionadinho, tudo direitinho, a gente vai cobrir o motor e vamos partir pra cá, pra cabine. Partir pra cabine. O material de tinta desse carro já tá comprado, ó. Faz tempo. Faz tempo. O material da tinta tá tudo comprado. Mas eu acredito que ainda vai faltar algum material, alguma coisa, massa. Alguma coisa vai faltar pra gente pintar ele. E peço a vocês, galera. Ah, outra coisa que eu vou pedir a vocês. Chega pra cá. Certo, galerinha, ó. Para quem souber, quem puder me ajudar a achar o contraponto desse torno Nardini, eu agradeço. Já tem amigos aí do canal que já entraram em contato comigo, já estão correndo atrás, mas não é assim que eu estou falando, para reforçar. O contraponto desse torno Nardini é um torno cebolinha. Se você chegar e perguntar na YouTube, eu quero ver o torno mecânico Nardini cebolinha, vai aparecer esse torno aqui, que é, eu tô precisando do contraponto. Tá a galera aí correndo atrás para mim, para me comprar, ver, achar. Quem tiver, eu agradeço. E galera, eu vou começar a fabricar isso aqui, ó. Vou começar a fabricar isso aqui para vender. Ou não sei se eu fabrico para vender ou eu fabrico para presentear a galera que tem carreta. Eu vou fazer umas peças dessa e vou presentear. Escrito, eu vou fazer um sorteio de
umas duas ou três peças dessa. Pessoal, isso aqui é muito importante para quem tem carreta. Isso aqui é a algema de você. Quando você destrela a carreta, você chega para descarregar numa empresa. Você não destrela o caminhão? Destrela. Você vai lá no pino rei, bota isso aqui no pino rei, trava a carreta. Tem uma chave especial que só você tem e ninguém consegue tirar, certo? A gente vai fabricar isso aqui no torno da gente aqui na oficina para vender. Quem tiver interesse, eu vou deixar o número do contato. Paulo, eu quero uma. Ai, Paulo, eu quero três. Ai, Paulo, eu quero quatro. Porque isso aqui não tem para vender em loja. Isso aqui tem que ser torneiro mecânico para fazer. Então a gente tem torno, a gente vai fazer, fabricar para vender isso aqui. E eu vou fabricar umas três aí para fazer um sorteio para vocês aí no canal. Agora tem que saber a galera que tem carreta, né? Tem muita gente no meu canal que tem truque, tem carreta. Eu vou fabricar também suporte para bujão, para quem tiver interesse de botar embaixo de carreta, em truque. Vou fazer aí o para vender. Tudo isso é para vender. Certo aí, galera? Aí, deixa eu mostrar a vocês. Mas não dá para mostrar não, que tá muito ali dentro do... Ali para trás ali tá muito bagunçado, a carbureteira. Mas vocês vão ver aí a carbureteira. Certo aí, galera? Peço a vocês que deixem seu like aí, se inscreva, compartilhe, ajuda o canal. Porque o canal crescer, eu vou trazer mais conteúdos interessantes para vocês. A gente vai comprar caminhão para reformar, mostrar. Vamos fazendo vários projetos e ensinando a galera aí do canal Paulo Jacaré. Do meu não, do nosso canal, né? Porque aqui não é meu, é nosso. Vocês fazem parte da família Paulo Jacaré. Beleza? Que Deus abençoe a todos vocês e tudo de bom!